trazer os outros modelos de folha para vocês, ó. Vou essa daqui bem simples, ó. Aqui eu já comecei prendendo todas elas aqui no na própria basezinha, porque a gente vai fazer a correntinha e volta. Aí no que a gente volta, a gente pode já prender e começar a outra. Ó, aqui você vai fazer o tanto de correntinhas que você quiser. Eu tô trabalhando com três alturas aqui nessa, ó. Fiz correntinhas de 20, de 25 e de 30. Aqui tem as três alturas aqui na minha mão. Aí a gente vai fazer, ó, essa aqui eu fiz de 30, então essa daqui eu vou fazer de 25. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. E mais uma pra gente poder dar a voltinha. Aí agora, gente, você vai voltar o trabalho todinho, ó. Vai pular aqui essa sua correntinha, vem na segunda e vai fazer tudo de ponto baixo. Só isso mesmo, ó. Bota a agulha e faz ponto... Opa! Bota a agulha, ponto baixo, ponto baixo, ponto baixo. Todinho até a gente chegar aqui. Fiz o ponto baixo todinho. Tudo de ponto baixo. Voltei aqui, escolho qualquer lugar pra prender aí, sem segredo nenhum. Puxo, faço ponto baixíssimo e faço a minha próxima plantinha. Essa daqui eu fiz 25, essa eu vou fazer de 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, mais um pra dar a voltinha. Aí, gente, volta com ponto baixo, prende aqui e tem o seu outro modelo de plantinha. Vamos pro seguinte. O outro modelo, gente, é praticamente a mesma coisa, com alguns detalhezinhos diferentes, ó. Vou tecer minhas... Aqui eu tô trabalhando também sempre com 20, 25, 30. Aí você escolhe o tanto de correntinhas que você quer trabalhar. Na verdade, é meio irrelevante, né? Porque é uma planta, então a plantinha sempre tem tamanhos diferentes. Então, vou tecer aqui minhas 20 correntinhas e volto com vocês. Teci aqui as 26, ó. Aí, volto aqui, né? Na minha segunda correntinha. E aqui, em vez de eu fazer só um ponto baixo, eu vou fazer três dentro de cada correntinha. Um, dois, três. Venho pra próxima, faço um, dois, três. Pra próxima, faço um, dois, três. Tá vendo que ele tá dando a voltinha? Aí, ele vai ficar, gente, dessa maneira aqui, ó, parecendo um cachinho ondulado. Eu vou trabalhar dessa maneira os três pontos baixos dentro de cada correntinha. Um, dois e três. Até eu chegar mais ou menos aqui, faltando uns 8 ou 7 pontos para terminar minha correntinha e volto com vocês. Aqui mais ou menos no meu 8º ponto. Aí agora, ao invés de três pontos baixos, eu vou fazer só dois dentro de cada carreirinha, ó. Um, dois... Um, dois, até chegar aqui e ficar faltando três pontinhos pra gente terminar. Um, dois, faltam 5 ainda. Então, vou fazer aqui mais dois, ó, mais 4, quer dizer, dois, né? E mais dois. Opa! E aqui, eu faço um pra cada correntinha. Um, dois e três. Prendo minha plantinha, minha folhinha, sei lá como você quer chamar. Prendo aqui. Os pontinhos estão apertados, fica difícil. E, ó, teço minha outra correntinha e faço meu outro cachinho. Então, aqui, nosso outro modelinho de planta. Vamos pro próximo. O modelo, gente, a gente só vai, a gente não volta. Então, a gente vai ter que fazer... Mesmo as folhinhas separadas, as peças separadas. Então, eu vou tecer aqui 4 correntinhas. 1, 2, 3 e 4. Volto aqui na minha segunda. E vou tecer 5 correntinhas.
Um, dois, três, quatro, cinco. Também volto aqui na minha segunda, ó. Volto na minha segunda correntinha. Todo com ponto baixo, ó. Um e dois e três e quatro. Fecho aqui lá naquele ponto que eu fiz, ó, com ponto baixíssimo. E sigo fazendo minhas folhinhas. Vou fazer de novo minhas quatro correntinhas. Um, dois, três e quatro. Aí, gente, aquela história que eu falei pra vocês. Se vocês quiserem intervalos entre as folhas maiores, façam mais correntinhas aqui, viu? Tô fazendo só com esse intervalo. Volto na minha terceira. Faço ponto baixo e faço cinco correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco. Volto aqui na minha segunda correntinha. Fecho com ponto baixo e ou faço um ponto baixo e volto, ó. Volto aqui pro meu trabalho. Dois e três e quatro. Fecho aqui com baixíssimo. Fazer mais uma vez, tá, gente? Ó, e tenho minha segunda folhinha. Vou fazer minhas quatro correntinhas. Um, dois, três, quatro. Volto na minha segunda. Faço ponto baixo. Faço cinco correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco. Volto na minha segunda correntinha com ponto baixo. Ó, um, dois, três. Quatro pontos baixos e fecho com baixíssimo. Ó, eu vou pegar aqui o modelo pronto para mostrar para vocês. Gente, vai ficar dessa maneira aqui, ó. A gente começou aqui com aquelas três correntinhas, fizemos as folhinhas, ó. Aí o intervalo vai depender do tamanho que você quer, ó. Aí vai ficar as folhinhas e a gente finaliza dessa maneira. Então, a gente não volta essa carreira, a gente finaliza ela aqui. E esses são nossos modelos de folhas. Tem outros aí, gente, pesquisa na internet. Esses são os que eu fiz. Volto aqui com as peças prontas para mostrar para vocês.